anos num carro que, se eu tivesse notas em quantas as vezes me pediram para eu filmar, acabava o canal, estava já cheio de papel no bolso. Eu já perdi a conta às mensagens que recebi, ao número de mensagens que recebi. Filma o carro do Henrique, filma o carro do Henrique. E o carro é o mais forte, é o B mais forte de Portugal, é o EG6 com mais material de Portugal. E é o gajo que mora mais perto de mim, foi o gajo que eu demorei mais a filmar. Mas, com calma, ele apareceu. Vamos andar hoje uma voltinha no EG6, aqui do amigo Henrique. Vocês têm que fazer já aí o like, subscrever, partilhar. Este vídeo deve ser longo porque este carro tem bué de material, de tudo, ponta a ponta. Vou-vos só deixar uma segundazinha só para apimentar e a gente já continua. Até já! Música! Só um cheirinho, vá! Fiquem por aí que o Henrique agora vai se chibar todo. Não é bem todo. Há coisas que ficam no segredo dos deuses e do Rui Capucho. Vá! Ruben Letras também. E Ruben Letras. Até já, malta. Até já. Que é do aço puro e duro, tem um EG6, que é este, carregadíssimo de ponta a ponta, e tem um FK8 novinho em folha, 0 km. O homem sabe o que é bom. Mas hoje andamos de EG6. Correto. Correto. Ora, a gente, este vídeo vai ser longo, isto de material nunca mais acaba, e eu aposto que vais-te esquecer de metade. Está ali igual, isso aí. Vais-te esquecer de metade. Eu já vinha com essa ideia mesmo na cabeça, eu acho que... Mas alguma coisa para trás. Vamos começar, não esquecemos a história do carro, porque isto a gente entra pela história da compra, então temos um vídeo de uma hora. Pois. Vamos lá começar. O que é que isto é, um EG6? EG6 de livrete. De livrete? Exato. Portanto, é um carro que, por sua vez, foi todo ele desmontado, foi todo reconstruído. Está de ponta a ponta. Exato, exato. É pá, chapa, interiores... foi pintado por duas vezes no espaço de um ano, sensivelmente. Na Ambrocar. A última vez. A última vez foi na Ambrocar, que eu vi lá. Exatamente, que eu vi lá. A última vez foi feito na Ambrocar. Que pá, ficou um trabalho. Espetáculo. Pá, 5 estrelas mesmo. Portanto, levou o cofre todo ele descachado também. Ou seja, tu pintaste mesmo chapa por dentro. Exato, chapa. Foi tudo mesmo hardcore. Exato. Esse é que é. Pá, inclusive até o fundo do carro mesmo. Deixas logo que te ouvir. Então, olha, de pintura, foi mesmo pintura geral, cofre, chapa, exato, tudo, exato. Foi tudo, claro, à pele. Tudo. Como a moda diz, foi à pele. No caso também, foi toda reconstruída a travagem, mangas de eixo, tudo decapado, pintado. Ah, também pintaste essa, exato, parte toda. Exato, bacana, mas bacana. Íntegra, material íntegra. Ah, tudo íntegra, bacana. Tudo íntegra. Desde mangas de eixo, decapadas, pintadas, bombas íntegra, todas reconstruídas também. Ah, bacana, isto é. Então, olha, boa deixa, começamos por aí. Não, chassi. Não iniciei na mecânica. Já, começamos chassi. Todas as mangas íntegra. Exato, tudo íntegra. Jantes, reparadas, pintadas.
Tudo. E barras? Tenho barras. Barra à frente? 3 pontos. 3 pontos. Atrás, superior e inferior. Ah, a frisar tudo no livreto, tudo avarbado já. Tudo a não frisar. Vamos entrar por aí que esta madeira. E como? E quando? Não procuram nada. Querem saber tudo assim de cor. Man, Google, entidades legalizadoras e tratem disso, meu. Está lá. Eles ensinam como é que se faz. Tem que gastar dinheiro. Tal e qual. Não é? O pessoal quer é legalizado, mas sem gastar um cêntimo. E sem sair de casa. E sem sair de casa. Dá, procurem. Tenho. Tens cambar kit? Cambars, sim, exato. Tenho tudo isso. Servo freio íntegra também. Filtro íntegra. A caixa do filtro dá? Caixa, exato. E a rotação também é de íntegra. Será que tem subido mais um pouco a rotação? Tá bom. Depois eu subo quando for eu conduzir. Queres dar um bafinho? A gente já põe o dono a dar um bafo porque ele está mortinho para escacar pedra. Está mortinho para escacar pedra. Olha, pneus, o que é que tens? Agora recentemente, visto que agora no último vivo levou-lhe um tratamento, não é? Deste-lhe uns burnouts no último vivo. Nunca me estico muito nos carros da malta, mas vamos ver se eu me safo aqui com uma primeira e uma segunda. Calma, o dono já faz isto, pá, calma. Bem, espetáculo. Passamos agora para o interior. Exato. Para o interior. Tal e qual é que eu ia dizer. Bancos íntegra. Exato. Em termos de interior temos baques íntegra. Os bancos lá atrás são VTI, mas por sua vez... Personalizados. Exato, personalizados. Foram todos estufados, como se pode ver, com... pormenorzinho ali a dizer... Civic AL. Pá, um pormenor que tu tens bué da louco, que eu gosto bem, é a carpete. Exato, ia lá chegar também. Temos, em termos de carpete, optei por pôr uma vermelha. Está espetáculo, o carpete, há um pormenor do caralho. Temos aqui pormenores, nas portas, os cintos, vermelhos, espetáculo. Ainda há aqui pormenores a fazer que ainda não, o carro não está terminado. Nunca está. Para uma próxima vez, se o nosso amigo Yuri assim entender, vamos fazer outro, já com outras alterações, inclusive. Com este carro fazemos as vezes que quiseres. Chegado para o condutor, porque a malta também gosta de curvar. Aqui não é a malta do volante soldado em frente.
Mas a malta também faz curvas. Também vai ser alterado, já o tenho na minha posse e tudo. Tens o igual ao meu, já me disseste. Exato. Já me revelaste, vamos ter um volante. Exato. Também íntegra. Exatamente. Também íntegra. Isto aqui tem às tantas vai ter quase mais material íntegra que o próprio íntegra. Da Mugen. E interior, o carro está perfeito, para mim está perfeito, não precisa mais. Teto estofado, chão estofado, com carpete vermelho, banco íntegra à frente, VTI atrás, mas tudo arranjadinho. Não há aqui falhas, tablet está imaculado, não é aqueles VTIs que os tablets estão todos instalados. Isto não, está tudo novo, meu. Este carro está novo. Está ali bom. Novo. E agora vamos passar para o principal. Mecânica. A mecânica. Oh, agora falas tu, meu. Eu agora só te vou ouvir. Ou seja, daqui para a frente, o que é que ele tem? Vamos incluir tudo. Os radiadores, tudo. Exato. Vamos incluir tudo. Olha, já que falaste em radiador, pus agora recentemente, já tinha, mas pus um Bolcore já com uma ventoinha em vermelho, uma Slim. Sabe que eu ligo muito a essas paneirices. É pá, mas é. Não é paneirice, é pormenores. Exato. E é as pormenores que fazem a diferença. Tal e qual, o carro está personalizado igual para ti. Tubagem. Bem. É assim, coletor PLM, Bizimoto. Admissão Ultra, Skunk. Pois é, tu tens aquela admissão tipo 70. Cajmel não tem. Cajmel não tem. Até ponho devagar para não estragar. Isto é muita retação para o meu coração. Tens a outra que é uma bujarda de 70, com boleta de 70, Skunk. Régua de injeção, injetores 440cc. Portado. Válvula de pressão de gasolina. Também tens régua? Pressão, sim, régua, já falei. Régua. Bomba Albro, bomba de gasolina Albro. Portanto, vamos à cabeça. há sempre coisas para dizer. Cabeça VTI, no caso, trabalhada. Camos Skunk 2, Stage 2. Molas, toda. Vês molas, tudo à maneira. Sim, chapéus, BC. Guias sedes. Exato, guias sedes. Vale, guias sedes. Tu vais dizendo e vou completando. Pois. Sei lá e... Bem, bloco. É um B mais IVA. Um B. É um B mais IVA. Tem pistões. Qual é a medida que tem? Neste momento, 81,5. Já tive 84, 84,5. Uhum, agora tem 81,5. Agora, neste preciso momento, está 81,5. Por enquanto, mas também não é para manter. Isto é para alterar depois também. Vai, sei lá, tens a CAT-SCAN, que eu também já vi, um oil CAT-SCAN. Sim, exato, é verdade. É kit MSD... Sim, bobina externa MSD, com os, exato, cabos, com os cabos de velas. Tem aqui uma tampa personalizada do Dragon Ball. Também é temporária. Que? Tenho aí um amigo... Neste caso, o Coleman está-me a trabalhar para breve outra tampa. Mas assim a gente tem o nosso Super Saiyajin ali, pá. Então, mas é algo idêntico. É algo, não vamos revelar, não vamos, exato, revelar. O que é, não interessa, mas é algo idêntico. Fica para uma próxima filmagem. Vai sair o Saiyajin fase 2 e se calhar entra um Blue. Entra um Blue Kaioken. Isso. Boa. Bacana. Epá, eu nem sei o que é que ia dizer mais deste carro, porque ele tem tanta coisa que a gente... Vamos depois estar a ver o vídeo e dizer, ei, faltou isto, faltou aquilo, faltou outro. Mas é normal. É muito material. De suspensão tens o quê? A gente esquece esta parte da suspensão. É verdade, de suspensão tenho umas D2. Tens as D2, o carro está aqui espetáculo. Espetáculo.
foi comprar tudo, no, praticamente é assim, tudo, no Letras. É assim, posso dizer que talvez 90% do material veio por parte do meu amigo Ruben Letras. É real. E um pormenor aqui, a maior parte dos vídeos que eu fiz de ondas, o material foi todo comprado no Letras e eu não sabia e não disse. Mas fica já aqui o recado e peço desculpa ao meu amigo Letras por isso, mas eu não sabia. Mas todo o material dos ondas, dos últimos que eu tive aqui, que foi o branco, o DN, o do DN, meu amigo Pratas. Do Pratas, foi o Bordeaux do BJ e agora este. Todo o material Ruben Letras, RL Imports, eu vou deixar na descrição o link para se vocês quiserem. Adquirir material é de confiança, chega a tempo e horas e não falha. E não falha com transferências e não chega peças. Aqui chega a transferência e chegam as peças. Atenção! Foi o que montou os outros dois. Exatamente. Ou seja, isto é o terceiro onda carregado que a gente aqui tem pelo Rui Capuz. O Capuz está ali igual. É pá, e todos eles vêm com a mesma música, meu. Rotação a pote, tiros pá pá pá. É pá, e cantam todos muito bem, cantam todos muito bem. Eu até disse no outro vídeo do BJ, não conhecia assim muitas preparações do Rui e agora estou a conhecê-las todas de rajada, meu. Claro. Estou a conhecê-las todas é de natural, rajada. É assim, uma pessoa, é pá, um homem que faça um carro deste género, é natural que muitas vezes pode não sair bem isto ou aquilo à primeira, mas depois cá está, é aquele homem que... É a fase que, de aprendizagem, meu. É aquele homem que chega ali, olha, isto, aquilo não está bem, estamos aqui, resolve-se. É pá, claro, não falha, meu. Não falha, não, não falha, falha mesmo, completamente. Olha para isto. Belos D2 e belos Nankang aqui a segurar a fera. Esta segunda. Espetáculo. Linha de 70. Tens uma de 70. Exato. Direto ou tens de meio? Tens panela do meio? Não, não, é direto. Tudo... Ah, pai! Está visto? Tudo direto, vibrante. Exato. E a vibrante também é de 70? 76. 76. Ah, ainda é mais. Ainda é mais. Bem, malta. Foi isto, espero que tenham curtido aqui do EG6 do homem, de certeza que ficam coisas por dizer, de certeza que a gente vai estar a ver o vídeo, ei, faltou isto, faltou aquilo. É natural. Isto é natural. Para uma próxima faixa, uma lista. Yeah, para a próxima vez, porque este carro não vai ficar por aqui, vai levar mais material e a gente depois filma de novo. Agora, subscrevam as minhas redes sociais, vou deixar na descrição o site do Ruben Letras, o Facebook do Rui Capuz, se quiserem pedir preços, orçamentos, peças, preparações, pá, peçam preços, consultem, quem sabe não estão ali, não está ali o vosso próximo preparador e o vosso próximo fornecedor de peças. Nada como pedir preços e comparar. Claro. Agora, eu vou-me despedir aqui com uma puxadazinha e já passo aqui o carro ao meu amigo Henrique, que ele vai dar uns puxos à pai, o carro é dele e ele é que sabe. Bem, fiquem bem, gás! Agora o dono vai mostrar como é que se faz. Bem, malta, vocês ficaram até ao fim de certeza para ver aqui este carro a arrancar parado. Como tal, o amigo deixa e a gente vamos dar aqui um arranquezinho. Passar ao homem, que eu tive que experimentar eu, então não é só ele, então é só o dono que vem aqui e acelera só ele. Agora é que eu vou passar ao homem para ele dar aqui um maço valente. Vamos embora. We'll be right back.
maldinha, isto acabou por não se falar por parte da afinação, mas isto tem um propósito mesmo, para largarmos... Para fazer a malta ficar até ao fim. Exato, tem porque este carro a gente sabia que vocês iam ficar até ao fim, ou então, assim que soubessem a potência, puxavam logo o vídeo para a frente, assim, esperam até ao fim. Este carro, portanto, foi afinado no Kissi, RPM, Motorsport. Portanto, temos aqui os cavalos de folha. De folha, temos aqui 253.9, 213.3 de binário, e na pressão atmosférica 9.57. Portanto, não há truques nem dicas. Este foi ao banco e, pá, eu não sei se vocês conseguem ver, se a GoPro deixa, tem aqui 253 cavalos. Agora, como o meu amigo diz, o que é que tu queres fazer? É um apai. Vamos lá, então. Os tiros da moda. Após o Varkissi.